Notícias que não estão em vídeo, você vê no Twitter. Tudo e mais no link na descrição. Vazamentos mostraram que a Rockstar prepara, ou já preparou, uma nova versão do GTA, atualmente conhecida como GTA Premium Edition, com a suposta data de 23 de março deste ano, 2018. Ainda não sabemos o que ao certo virá nessa nova versão. Muitos alegam ser uma versão para aproveitar o poder 4K dos consoles Xbox One e Xbox PlayStation 4 Pro, mas hectares também informações que trazer conteúdo adicional ao GTA Online. Já sabemos que a DLC do OnStar irá terminar na próxima terça-feira, trazendo o último carro que falta, o Pipster Committee RS. Com isso, a Rockstar pode lançar junto informações ou trailer da próxima DLC. E agora vem uma dúvida. Se a próxima DLC chega em março, com todos os rumores já ditos aqui, caso não saiba, primeiro link na descrição, como as boates, mansões e a expansão do mapa, que seria a primeira deles, e paga. E essa nova versão do GTA ter um preço a pagar? Será possível essa expansão tal esperada do mapa, trazendo Liberty City? Também há pouco tempo está tendo rumores da possibilidade de comprarmos o trem e pilotarmos. Hectares, muitas possibilidades. E mistérios a vir agora nesse mês de março, ó. GTA Online. Só podemos aguardar confirmações. E chegará em março um novo conteúdo das corridas acrobáticas, com os demais veículos especiais e novos objetos, como pistas altas totalmente neons ao modo criador. Se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as novidades do mundo gamer. Se gostou, compartilhe com seus amigos. E se não gostou, compartilhe com os inimigos. E deixe seu like, ele ajuda muito.